Divina Comédia mostra como um casal do subúrbio carioca descobriu um modo de driblar o tédio no casamento e a monotonia sexual que tantas e tantas vezes pode desabar sobre qualquer um de nós. No fim de 7 anos de casados, Marlene e Godofredo tinham se tornado 2 estranhos, 2 desconhecidos, sem nenhum assunto. Tesão, então, nem pensar. A única ligação entre eles eram os cravos do marido, que Marlene exprimia com um prazer quase obsceno. Mas naquela noite, Godofredo toma coragem e ataca o problema da chatura conjugal. Sabe qual é a saída? A grande solução? Qual? Separação. O que é que você acha? Vamos nos separar? Como é? Topas? Achei um formidável. Grande abessa. Olha só que beleza. Do que você tava perguntando? Vamos nos separar? Separar? É. Separar. Separar a troco de quê? Sinceramente, não vejo razão. Tenha santíssima paciência. Razão existe. Nossa vida é de uma chatice inominável, Marlene. Eu te juro. Não existe no mundo uma vida mais sem graça, mais besta do que a nossa. Existe? Fala, francamente. Ela parecia mais interessada em pesquisar o rosto do marido do que pensar naquele assunto. Você me dá 3 dias para pensar? 3 dias. Combinado. No casamento deles não havia brigas ou ressentimentos. Eles se aborreciam juntos, era só isso. Para Godofredo, isso era motivo de sobra para se separar. Já Marlene, não. Marlene era uma mártir, uma Joana d'Arc do tédio. Estavam nesse chove não molha quando aconteceu uma coisa que iria mudar tudo. A mudança de Oswaldina para a casa ao lado. Logo na primeira conversa, Oswaldina começa a pôr o seu marido nas nuvens. Esposa tão feliz quanto eu, pode haver. Mas duvido. É mesmo? Sou casada há 5 anos. Você acha que a minha lua de mel acabou? Ela não acabou, não? Pois, que esperança. Marlene foi tomada por uma inveja horrorosa. Jeremias me beija ainda hoje como da primeira vez. E assim, em plena rua, contou com riqueza de detalhes a sua delirante vida sexual com o marido. Marlene sentiu-se pessoalmente agredida com os orgasmos múltiplos que a vizinha descrevia. Uma mascarada. Pensa que é o quê? Melhor do que os outros. Ah, deixa pra lá, Marlene. Você viu o marido dela? Viu? Um espirro de gente. Um tampinha. E vou te dizer mais. Não chega até os pés. Não é páreo pra ti. Mas ela não perde por esperar, não. Vou tomar minhas providências. Quando eu quero, meu filho. Sou maquiavélica. Vou te levar no portão. Pô, que piada é essa? Piada por quê, ora bolas? Você não é meu marido? Ou eu devo tratar meu marido a pontapés? O espanto era natural. Afinal, depois do primeiro mês de casados, Marlene esquecera completamente o que era namorar. É fantástico. Presta atenção. Lá fora eu vou te beijar. Né, Neste? O que aconteceu no portão, o próprio marido considerou um show desnecessário. Quando chegou no trabalho, ligou para casa furioso. Você bebeu, Marlene? Que papelão foi aquele? Há uns 200 anos tu não me beijavas na boca? Por que esse carnaval? Essa lambisgoia vive me atirando na cara a sua felicidade. Pensa que é a única esposa amada no mundo. Mas comigo, não. Uma ova.
Quer dizer que você resolve dar um espetáculo e quem paga o pato sou eu. Você é marido pra quê, carambolas? Mas, criatura, pensa um pouco, raciocina. A gente não tava combinando de escrita a separação? Você pensa que eu vou dar o gostinho a essa cavaleira? Se me separar, ela vai mandar repicar os sinos. Vai espalhar que eu fracassei como mulher. Nunca. Você não casou comigo? Agora não aguento. E assim, todas as manhãs, era um duplo espetáculo. Cada uma querendo superar a outra em felicidade conjugal. Oswaldina agarrava-se ao marido como se o coitado fosse partir para a guerra da Coreia. Marlene não ficava atrás. Os agarramentos e as línguas se multiplicavam. No começo, Godofredo, morrendo de vergonha daquela comédia, quis parar. Porém, Marlene ficou pé. O negócio é o seguinte. Aqui dentro de casa, você pode me tratar os coices. Mas lá fora, não. Lá fora, eu quero. Eu faço questão que você banque o apaixonado. Apaixonado até debaixo d'água. Eu nunca te pedi nada, Godofredo. Pelo amor do Santíssimo. Cara. Vamos embasbacar essa gente, meu filho. Conta pra eles que tu me amas com loucura. Eu a ti. Pouco a pouco, o espírito de concorrência também foi tomando conta de Godofredo. Já era de manhã, de noite. Qualquer hora era hora para um agarramento. Ah. Já estavam se tornando inconvenientes, falados na rua. Isto já está ficando impróprio para menores. Que vergonha! Mas em casa, longe de todos, continuavam naquela vidinha broxa, mas tanto fingiram. Que uma noite, Godofredo sentiu um calor diferente. Marlene. Dá cá um beijinho, dá? Eu? É. Vem cá. Como aqueles do portão. E ali, entre quatro paredes, descobre que o beijo de verdade é bem mais gostoso do que o teatro na rua. Gostei. Eu também. Que era comédia virou realidade. Desde então, a vizinhança foi obrigada a compartilhar de uma lua de mel infindável e escandalosa. Eu te adoro, Marlene.